meus amigos, sejam bem-vindos. Eu sou a Silvana, esse é o canal Ciana Atelier. Nesse vídeo a gente vai fazer uma gravata do Mickey bem lindinha. Essas duas partes aqui, ó, vocês vão encontrar o molde no meu Pinterest. Gente, tem gente que entra em contato comigo e fala assim: não encontrei seu Pinterest, não encontrei o molde. Não tem erro, gente. Tem um monte de gente encontrando, tá? Direto chega a notificação do Pinterest para mim: fulano baixou seu pin, não sei quem baixou seu pin, entendeu? Então, se outras pessoas estão encontrando, você também é capaz de encontrar. Abre o aplicativo ou no site do Pinterest. Lá no campo de busca, você escreve Ciana Atelier. Vai abrir o meu Pinterest, tá? Vai abrir o Pinterest da Ciana Atelier. E lá dentro, você vai encontrar uma pasta chamada Moldes. Clica nessa pasta que tá tudo lá, tá bom? Então, essas duas partes vocês vão encontrar no Pinterest. Aqui eu tenho um círculo de 5 centímetros de diâmetro, dois de 25 milímetros, tá? 2 centímetros e meio, dois de 15 milímetros, tá? 1 centímetro e meio, ok? Aqui eu tenho, isso aqui é o lacinho da Mini, que eu vou usar ele de cabeça para baixo. Ele tem 2 centímetros. Aqui eu tenho uma fita de 12 centímetros. É uma fita número 5. Aqui eu tenho uma fita número 1 de 60 centímetros. Então, vamos lá. Nós vamos aqui montar a cabeça do Mickey, tá? Com círculos. Então, eu vou posicionar aqui, ó, os dois círculos menores junto com o maior, formando a cabeça do Mickey, tá bom? Vou montar isso. É só uma beiradinha que a gente cola, tá? Aqui agora tem que prestar atenção para o esqueminha não ficar torto, ó. Pronto, com os três círculos a gente já fez a cabeça do Mickey, tá? O lacinho é a gravatinha dele, eu vou colocar ele aqui, ó. Agora, gente, eu vou posicionar essa parte em cima dessa aqui, ó. Tá? Vamos prestando atenção pra gente poder fazer as coisas sem deixar desalinhado. Agora eu vou para a parte de trás, ó. Deixa eu tirar esse excesso aqui. Olha só, agora eu vou usar a fita fita número 5 de 12 centímetros. Eu vou posicionar ela aqui, ó. Ela vai pegar aqui, porque a hora que eu encaixar isso aqui, ó, aí ela vai segurar. Peraí, que ela tá um pouquinho grande. Vou diminuir ela aqui. Não quero ela desse tamanhão, não. A hora que eu posicionar isso aqui, é ela que vai unir essas duas partes, tá? Eu vou tirar aqui um tiquinho. Então, eu tirei aqui, vai ficar 11 centímetros. Não, não chega a 11, não. Deixa eu ver se tá um tamanho legal, peraí.
Calma aí. Tá, tá legal. Ela tá em 10,5, tá, gente? 10,5 centímetros. Sela direitinho. E aí eu vou posicionar ela aqui embaixo, ó, das orelhinhas. Tá? Só que antes eu vou passar a cola aqui. E vou prender a fita aqui, ó, de pescoço. Agora eu venho com essa fita e faço o acabamento aqui, ó, em cima dela. Tá? Vou descer ela aqui. Vou colar ela aos poucos. Agora eu posiciono isso aqui e encaixo. Passo aqui, ó. Vou pôr aqui na pontinha. Se você quiser fazer com uma fita mais larga, dá legal também, tá? Pronto. Gravata tá montada e agora eu concluo pondo um círculozinho do lado de cá. Outro círculo pititinho do lado de lá. Aí a nossa gravata toda feita em EVA com glitter. Esses dois círculos eu coloquei o EVA liso, dá uma quebrada. Tá aí, ó. Beleza? Então é isso aí, gente. Quem gostou, deixa um like bem gostoso aí pra nós. Se inscreva no canal. Tô sempre trazendo uma novidade, uma coisa boa pra você ganhar um dinheiro legal aí com acessório pet. Beijo grande, fica com Deus e até o próximo vídeo.